Nós começamos a plantar fora em 2009 e na 2007 e 2008 nós ganhamos um pedido de tempo e estava a Reina Beatriz. A ponta assim na Bonaire nós estamos por começar com festejar o Festival de Planta Palo. Nós recebemos aqui de Bonterra e nós começamos de viajar na 2009. Nós começamos a primeira viagem na Mangazina Direita, então é a primeira viagem. E é sobre a viagem na nossa pensável, nós temos que começar com a reflorestação mesmo, do nosso próprio Parque Nacional. Assim, como você sabe, nosso Parque Nacional, Hopi, a ordem, lá que nós vimos Hopi Palo, e agora corta. Aqui na queima palo para carvão, na corta mata para planta aloe, que vem nos mestres de fazer uma reflorestação back para trazer nos parques back do estado de natureza com o MCT. Que vem nos começar e para esses 2 anos nós plantamos por ano entre 200 e 300 palo novo. Então, um hobby bonito projeto para nós que trazem o setor de educação na Sinapa, porque nós estamos na escola e nós damos uma apresentação arriba estado de parque, o que passa e para que nós que fazer reflorestação. Não está compreendendo que o palo está bom para oxígeno, o palo está dando nos comida, não só para bestia, não está, está refúgio para bestia, está dando nos rádio. E por último, não está até compreendendo que o palo está agora usando para roupa e coisa nos vida. Então, não está realizando que o bono para corta só, para botar de planta também. Então, com o pensamento, ei, não está chegando aqui, não. Gente de energia, só não que também põe na estancha para não estar planta no palo. Então, essa é a boniteza do festival aqui. A área de lante do parque tem várias áreas que basta lá que nós vimos a deteriorar, o palo não tem mais, está bem seco. Nós começamos um projeto que vai durar anos. Aqui atrás, nós estamos plantando uma área que está roupa seco, não tem nenhum palo, mas com anos não, vou reparar com pouco a pouco está virando verde, então essa parte seca está virando mais chiquito. Então, essa é a nossa focus. Que não está importando que está de 5, que está 20 anos, nós estamos aqui, até agora que nós temos toda a área aqui delante, verde, verde. Aqui nós decidimos que nossa duna é muito não palo para não baicas. Só me tem motivar tudo maior de muito não de grupo 5. Agora você recebe palo, você está aqui com amor, plantando em você curar. Então assim você tem um mata endêmico de Bonaire na casa também.